E aí, galera, tudo bem? Então como eu tava falando, tô aqui gravando um vídeo de Talk. E pra quem não sabe, Talk é um aplicativo que você consegue conversar com personagens famosos. Tá, então eu vou aqui conversar com personagem. Então, os personagens que eu vou pesquisar aqui. Nossa. Tá, Asuna. Nossa, que saudades que eu estava de você. Por que não conversa mais comigo? É porque eu sou CLT. É porque eu sou CLT. E o que isso tem a ver com a gente parar de conversar? Não sei. Ah, eu lembrei de uma coisa. Ah, é? E o que é? Sabe, ontem O que aconteceu ontem? eu conheci o Miranha. Nossa, você tá de brincadeira, né? Não, E você não ia me contar? olha a foto do Miranha. Nossa, parece ele mesmo. Aqui, o Miranha. Bom, na verdade, esse daqui é o Guardião Fênix, que é um boneco que eu criei. Nossa, que massa! E aí, ele é legal? Não, eles... Nossa, que massa! E aí, ele é legal? Não. Ele me deu uma carteira de trabalho. Que demais! E você vai trabalhar com ele? Não. Eu sou um Sigma. Nossa, eu sou um Sigma. Mas você não é CLT? Não, eu não sou CLT. Então por que você disse que era? Não sei. Tá bom, não precisa gritar. Nem gritei, mulher arromba. Meu Deus, olha o que aparece pra mim. Meu Deus, olha o que aparece. O YouTube vai desmonetizar. Eu acho que eu vou conversar. Eu vou conversar com o Deadpool. Meu Deus, é Deadpool também. Meu Deus, eu acho que eu vou conversar mesmo com o Dami 13. Sério que tem Dami 13? Dami 13. Não, ó, mentira que tem. Ó. Hi there. Nice to meet you. What's your name? I'm Dummy, 13. Fala português. Sim, posso falar português. O que você quer falar? Ó, fala. Oi, galera.
O vídeo encerra por aqui. Espero que você tenha gostado. Se gostou, deixa o like e se inscreva no canal agora. Repete tudo isso que eu acabei de falar, ó.